Olá, estou de volta, gente, para ensinar a vocês a fazer essa lareira para a gente passar o Natal. Foi essa a lareira que eu fiz para me passar o Natal. E eu vou ensinar passo a passo a vocês, gente, como fazer essa lareira, entendeu? E a luz, eu não sei se tá bom aí, porque eu acho meio escuro, vai sair meio escuro o vídeo. Mas é que já escureceu, aqui escurece cedo. Aí eu volto ensinando a vocês esse vídeo, tá bom, gente? Aí, gente, no final desse vídeo, eu tenho uma novidade para contar a vocês. Tá vendo? Uma novidade boa. Tá bom? Então tá. Daqui a pouco eu volto. Então, gente, olha, vamos ver se vamos tentar conseguir sair hoje aqui uma lareira. Aí, o que eu estou fazendo aqui? Eu peguei duas placas dessa, ó, duas placas, e colei aqui, ó, duas placas. Essa placa aqui, gente, vai ser da frente, tá vendo? E peguei uma placa inteira e vai ser os lados, 25 centímetros, cortei ao meio. A placa tem 50 centímetros, então deu 25 centímetros. Aí eu cortei. Por quê? Isso daqui vai ser o lado da lareira, o lado. Entendeu? Vai ser o lado. Por que eu já cortei aqui e deixei ela aqui? Porque agora vai ser o seguinte. Eu vou medir aqui o tamanho que eu quero da abertura aqui da lareira. Eu vou desenhar. Depois que eu desenhar, eu vou vir desenhando os tijolinhos, que vai ser aqui, os tijolinhos. Entenderam? Estão dando para vocês entenderem qualquer coisa? Então, eu vou fazer esse daqui e volto com ele desenhado. Vou mostrar como é que vocês vão começar a medir e volto com ele. Daqui a pouco eu volto com vocês de novo. Tá vendo, gente? Olha. Aqui, ó, aqui eu vou cortar para fazer o risco. Olha, eu medi, olha. Aqui, daqui tem 25. Daqui também tem 25. Essa medida aqui tem 40, tem 50. Olha. Tem 50 centímetros aqui. Entendendo? 50. E dos lados aqui vocês medem assim, ó. Vocês medem 25, olha. Vocês têm que medir 25. Tá vendo? O que eu vou fazer agora? Agora eu vou riscar aqui. Vocês podem riscar. Né? Podem riscar. Ou, se vocês quiserem, vocês podem fazer um boleadinhozinho, tipo um colonial. Riscar assim. Ó. Tá vendo? Vocês podem fazer assim também, ó. O que eu vou fazer agora? Eu vou vir cortar aqui com estilete. Agora eu vou cortar com estilete. Eu vou parar aqui, gente, que eu vou fazer ela boleada, olha. Se eu quisesse ela quadradinha, eu viria até aqui o final. Mas como eu vou querer ela boleada, então eu vou vir assim, ó. Tá vendo?
Olha bem como é que eu estou fazendo. Agora, olha só, vamos ver se vai sair. Peraí. Tá, gente. Ó. Tá vendo? Isso daqui vai ficar aqui atrás, ó. Nossa. Ó. Vocês estão dando para entender? Vai ficar aqui atrás isso daqui. Então tá. Então eu vou voltar com a minha peça aqui. Vou voltar com a minha peça de novo aqui. Bem, gente, olha, vocês viram que aqui tá solto, né? Aí eu voltei com a placa aqui de novo. Aí o próximo passo, vocês vão fazer o seguinte. Vocês vão pegar uma folha, tá vendo? Uma folha, que a folha é de 50, ó. Vocês vão pegar uma folha e vai dividir ao meio. Então, é 25 centímetros para cada lado. Se é 50, é 25 centímetros para cada lado. Vocês pegam essas duas folhas, que isso daqui vai ser a lateral da... A lateral. Aí o que eu fiz? Botei aqui do lado, ó, uma do lado, ó. Peguei a régua, medi 9 centímetros. 9 centímetros, 9 centímetros. Vocês vão medir 9 centímetros e faz esse risco. De novo, 9 centímetros, 9 centímetros. Fazem o risco. De novo, 9 centímetros, até chegar ao final. Entendeu? Fez essas riscas todas assim, vocês vão vir fazendo o risco do tijolinho. Entendeu? Vocês vão ver a medida que vocês querem do tijolinho. Então, vocês vão medir. Vocês vão medir o tijolinho. Vamos supor que aqui começa... Vou começar por aqui. Por aqui. Tijolinho, ó. Um tijolinho. Aí vocês riscam aqui, ó. Aí vem outro tijolinho. Vocês começam a riscar. Vocês vêm medir o tamanho que vocês querem. Esse aqui tem 17. Vou botar de 18 centímetros, olha. Outro tijolinho aqui, ó. E assim vocês vão vindo fazendo o tijolinho. Ó, chegou aqui, ó, 18. 18 daqui, ó. Vocês vão riscando. 18. Dezoito. Ó, parei aqui. Aí vocês vão vir nessa segunda carreira no centro, ó.
Tá vendo, ó? Vocês vão vir aqui, ó. Não vai vir certinho. Vocês medem 18. Aí vai vir assim, ó. Ó. Tá vendo? Tijolinho, ó. Vocês medem 18. Não pode ficar retinho com essa outra linha aqui, não. Medem 18. Então, gente, eu vou riscar todo o isopor. Vou vir com ela toda riscada. Podem deixar que vocês vão ver ela toda riscada para poder entrar no outro processo, tá bom? Já volto. Então, meus amores, olha, vai ficar assim, olha. Tá vendo? Estão dando para vocês entenderem? É um estilo tijolinho. Ó, deixa essa parte solta. E vocês vão riscar todinha. Olha, eu vou dizer uma coisa a vocês. Não é fácil, não. Isso dá uma canseirinha, entendeu? Dá um trabalhinho, entendeu? Essa parte aqui está solta. Vocês sabem que essa parte está solta. Olha, não risquei. Apesar de que eu tenho um vacilo aqui. Agora que eu estou lembrando, eu tinha que riscar aqui, olha. Eu vou voltar com essa parte aqui riscada, tá? Eu esqueci. Agora que lembrei. Tá bom, gente? Eu vou vir riscando essa parte aqui. Mas, depois que fez todo o risco, vocês vão vir assim, ó, com uma colherzinha. E vão fazendo assim. Vocês vão afundar isso daqui como se fosse um tijolinho. Eu vou procurar um meio aqui de fazer com que não suje muito. Apesar que vai pintar, né? Isso vai pintar, vai sumir a sujeira, ó. Eu vou... Aonde vocês fizeram a risca, vocês vêm fazendo isso, ó. Vou fazer mais uma, depois eu vou voltar com ela toda pronta assim. Tá vendo? Estão dando para vocês entenderem, né? Eu já volto com ela toda feita na colherzinha, entendeu, gente? Pronto, ó, assim que vai ficar, ó. Mostra aqui, perto para eles verem, ó.
Ó, vocês estão dando para entender? Essa é a parte da frente. Isso daqui é a lateral. É a lateral. Olha, já fiz aqui também, ó. Essa parte aqui, ó. Essa parte que tá solta aqui já fiz. Eu já vou tirar, porque agora não precisa ficar com ela. Já vou deixar sem. Pronto. Que aí vocês vão entender melhor. Essa parte vai ficar assim, ó. Entendeu? Deixa eu explicar aqui uma coisa a vocês. Então, tá aqui, né? Essa parte aqui é que vai ficar aqui assim, ó. Deixa eu mostrar, ó. Estão dando para entender? Olha. Essa parte aqui, mostra aqui a eles, ó. Essa parte aqui, ó, vai ficar aqui. Mostra aqui, João. Abaixo para eles verem. Ó. Vou pegar outra para vocês verem. Olha. Essa parte aqui, ó, vai ficar aqui, ó. A lateral, olha, a lateral vai ficar aqui assim. Peraí, deixa eu ajeitar para vocês aqui. Para vocês entenderem como é que vai ficar isso. Vou botar aqui. Vocês estão entendendo que isso daqui é a lateral, olha. Ó. Mostra aqui, Jô, de fundo para eles verem. Olha aqui atrás como é que vai ficar. A lateral, vocês estão vendo? Agora, olha, aí, essa parte aqui vai ficar aqui, ó. Vai entrar aqui. Vocês entenderam? Estão entendendo, né? Entendeu? Então tá. Então eles entenderam essa parte aqui. Então, gente, vocês entenderam, né? Como vai ser essa montagem dessa lareira. Agora vai ser o seguinte. Eu vou pôr ela no chão e eu vou mostrar um pouquinho como é que eu vou pintar essa lareira. E vou voltar depois com ela toda pintada. Entendeu? Deixa eu mostrar aqui. Então, o que que eu vou usar? Eu vou usar graxa. Sabe essas graxas de sapato? Olha. Graxa. Vou pegar uma esponja velha. Tentar fazer aqui assim. Não sei se vai dar certo isso não, gente. Peraí. Deixa eu fazer uma misturinha aqui com tinta para ver. Ó, gente, olha, eu estava botando a graxa, mas não gostei da graxa. Eu gostei mais de jogar a tinta direto aqui, entendendo? Tá ficando melhor. Então, eu vou pintar todo o tijolinho, é só o tijolinho.
Aqui, olha, nesse vão aqui, vocês vão botar outra cor mais escura, de preto. Vou botar pretinho. Tá vendo? Estão dando para vocês entenderem? Então, gente, olha, eu vou pintar aqui um pouco. Daqui a pouco eu volto para falar com vocês qual foi a tinta que eu preferi colocar nesse vãozinho aqui, tá? Deixa eu dar mais uma boa pintada aqui, aí eu já volto para falar com vocês, entendeu? Estão dando para entenderem, né? Agora eu vou pintar toda a lareira. Oi, gente. Olha, eu já estou no outro dia. Pintei as peças todas para ir adiantando, como eu falei que eu ia pintar, né? Então, tá toda pintada com essa cor aqui, marrom. Tá vendo? Marrom. Entendendo? E o friso, essa outra cor aqui, eu tinha uma tinta de tecido aqui e eu resolvi botar essa tinta de tecido de cor terra queimada. Terra queimada, entendeu? Não vai dar para vocês ver direito não, mas é terra queimada, tá? Então, pintei toda de marrom e quando chegou aqui nessas nervurinhas, eu pintei com a terra queimada, entendeu? E aqui, para dar esse efeito aqui de envelhecido, peguei o pincel com tinta branca, sujei, limpei assim mais ou menos, tirei o excesso e fiz assim, ó. E vim fazendo assim, tá vendo? Em todo tijolinho. Tá vendo? Entenderam? Tá. Isso aqui. Agora, vamos recapitular tudo. E agora eu vou dar forma à lareira. Eu vou montar agora. E vou mostrando a vocês. Aqui, ó. Vou colar ela aqui assim, ó. Tá vendo? Vou botar cola de isopor. Agora eu tô colando a segunda lateral, gente. Vou voltar com ela colada, sabe? Olha, já está colada a lateral, olha. Tá vendo? Agora, vamos começar a dar forma à lareira. Essa parte aqui, olha, vai entrar aqui, ó. Tá vendo? Aqui. Essa parte aqui, ó. Essa parte aqui, gente, vocês sabem que é 50 centímetros só que vocês vão fazer, porque é os 50 centímetros dessa abertura. Essa parte aqui vai entrar aqui, ó. Ó. Essa entra aqui. Depois dessa aqui colada, essa entra aqui, ó, deixa eu botar aqui. Essa entra aqui. Essa outra entra aqui. E essa aqui
Essa aqui vai vir aqui assim, ó. Peraí. Estão captando como é que vai ser? Vocês vão fechar assim, ó. Então, eu vou voltar com ela toda colada para vocês verem. Vou finalizar com vocês vendo com essa daqui. Na hora que eu tiver. Aqui. Cola. Aqui tá. Essa é a última parte, gente. Aí eu já volto com ela toda colada, tá? Olha, deixa eu falar uma coisa com vocês. Uma ideia aqui. Eu coloquei os palitos para ficar mais seguro. E botei uma fita, tá bom? Colei. Agora vou levantar. Eu tô com ideia, deixa eu voltar aqui. Eu estou querendo cobrir essa parte de trás. Botar 2 placas, tá vendo? Para ficar mais firme. Eu estou querendo fazer isso. Botar 2 placas. Mas isso é opcional, se vocês quiserem. Se não quiserem, ela fica assim. Mas eu acho mais seguro. Ficou bom? Como é que ficou? Deixa eu ver aqui. Ah, ficou ótimo, gente. Olha. Vendo? Ó, tá ficando bom a lareira, ó, tá saindo. Entendeu? Agora eu vou explicar essa parte aqui de cima. Vou deixar aqui. Olha, deixa eu explicar a vocês. Isso daqui é uma placa de isopor de laje, tá? Ia para o lixo e eu já estava com a ideia de fazer essa lareira e eu resolvi pegar essa placa de isopor. Mas quem não tem isso daqui, essa placa de isopor, vocês compram, vocês vão comprar o isopor, vocês medem, vão cortarem. Só que se eu fosse vocês, eu comprava mais grossinha. A parte de cima. Ou então vocês compram duas placas dessa e vocês fazem assim, ó, 2 placas, né? Olha só, deixa eu explicar a vocês como é que vocês devem fazer. Vocês compram 2 placas, faz esse acabamento aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui, esse lado aqui. Tá vendo? Vocês podem comprar 2 placas e colar, ó. Faz um acabamentozinho bonitinho. Ó, tá dando para entender aqui? Entendeu? Só que eu tinha essa placa de laje e fiz aqui a minha peça. E outra coisa que eu vou falar com vocês. É para poder ficar estilo madeira, ou vocês pintam, aí vocês vêm com o garfo
Vocês vêm com o garfo, esquentam no fogo e fazem assim com o garfo, no isopor. Se vocês forem pintar, aí fica fazendo tipo estilo madeira, entendendo? Se vocês não forem, eu comprei isso daqui, ó. Ah, eu achei muito mais prático, gente. Comprei isso daqui, Contact, né? Contact. Acho que é, né, o nome disso, né? Contact. E colei, entendeu? Ficou, ó. Tá vendo? Vai ficar ótimo aqui. Eu vou voltar com ela coladinha aqui, tá bom? Já volto com a minha lareira pronta. Finalizei, gente, a minha lareira. Tá vendo? Olha, esses tijolinhos aqui, é essa medida aqui, olha, 19 por 9. Entendeu? Ó, 19 centímetros por 9. Eu vou deixar todas as medidas lá embaixo do YouTube, do vídeo, para vocês tirarem, tá? E ficou assim a minha lareira. Olha como eu fiz atrás. Peraí. Vou mostrar como eu fiz atrás, gente, olha. Estão vendo? Ó, botei o isopor, ficou mais firme. Tá vendo? Agora... Agora eu vou voltar com a minha lareira decorada. Tá vendo? Gostaram, gente, da minha lareira? É isso aí, tá bom? Então eu vou voltar. Eu vou pôr ela aqui nessa parede. E já volto com ela toda decorada. E aí, gente? O que vocês acharam? Acharam fácil de fazer? Gostaram de fazer? Eu adorei fazer, entendeu? Ainda mais que o meu netinho adorou, gente. Adorou ver essa lareira aqui, toda hora fica mexendo na lareira, entendeu? Papai Noel. E gostei da minha lareira, gente. Olha, eu ensinei aí, expliquei o melhor possível para vocês, entendeu? E é isso. Agora, a novidade que eu tenho para vocês é o seguinte. Quinta-feira agora eu faço ano. E eu recebi de presente dos meus filhos, eu estou muito feliz. Eu vou passar para vocês essa minha felicidade. Eu vou a um show. E esse show é de um cantor que eu adoro as músicas dele, ainda mais quando ele canta as músicas natalinas, Nossa Senhora, já estão sabendo quem é? Nossa Senhora, entendeu? As montanhas, entendeu? Aí, Jerusalém. Então, aposto que vocês já adivinharam, né? Domingo agora, eu vou no show do Roberto Carlos, entendeu? Lá no Maracanãzinho, entendeu? E foi o presente que eu ganhei. E acabei de ganhar agora do meu netinho, para me ouvir Roberto Carlos. Esse rádio aqui, entendeu? De presente, entendeu, gente? Então, eu estou compartilhando com vocês essa minha felicidade, entendeu? E é um sonho realizado, entendeu? Eu era louca para ver um show dele, do Roberto Carlos, entendeu? E está concretizando esse sonho, entendeu? Então, tá aqui o meu radinho para me dormir ouvindo o Roberto Carlos. Então tá, gente, me desculpa de alguma coisa. Um beijo enorme para vocês. Fiquem com Deus, tá bom? E eu volto o próximo vídeo ensinando vocês a fazer as velas natalinas, tá bom? Assim, essas velinhas, entendeu?
uma, umas velinhas simples, entendendo? Mas vou ensinar vocês a fazer, a decorar, fazer a parafina, derreter, entendendo? E vou mostrar a vocês, tá bom? Então é isso. Ficam com Deus. Um beijão a todos vocês, tá bom? Não esquece de dar curtida, dar lá ó, o dedinho, entendeu? Se gostaram, entendeu? Então tá, beijo, gente.